Os surpreendentes benefícios do limão, um tesouro nutricional ao alcance de todos. Desvende os segredos do limão e transforme sua saúde. Descubra neste artigo os inúmeros benefícios que essa fruta cítrica oferece, desde fortalecer o sistema imunológico até promover uma pele radiante e auxiliar na perda de peso. Não perca tempo, mergulhe no mundo da nutrição com o poder do limão. O limão, com seu sabor azedo e refrescante, é uma das frutas mais versáteis e populares em todo o mundo. Além de adicionar um toque cítrico a uma variedade de pratos e bebidas, o limão oferece uma série de benefícios para a saúde que vão além do seu sabor único. Desde fortalecer o sistema imunológico até auxiliar na digestão e melhorar a saúde da pele, as propriedades nutricionais do limão são verdadeiramente impressionantes. Um rico em vitamina C. O limão é uma excelente fonte de vitamina C, um poderoso antioxidante que desempenha um papel fundamental na saúde do sistema imunológico. A vitamina C auxilia na produção de glóbulos brancos, que são essenciais para combater infecções e manter o corpo saudável. Adicionar limão à sua dieta diária pode ajudar a prevenir resfriados e gripes, além de reduzir a duração e a gravidade dessas doenças quando ocorrem. 2. Ação alcalinizante. Embora o limão seja naturalmente ácido, ele tem um efeito alcalinizante no corpo quando metabolizado. Isso significa que, apesar do sabor ácido, o limão pode ajudar a equilibrar o pH do organismo, reduzindo a acidez e promovendo um ambiente mais alcalino. Um pH equilibrado é essencial para a saúde ótima, ajudando a prevenir condições como inflamação crônica e doenças relacionadas ao estresse oxidativo. 3. Estimula digesto. O suco de limão contém ácido cítrico, que pode estimular a produção de enzimas digestivas e melhorar a função gastrointestinal. Beber água morna com limão pela manhã pode ajudar a acordar o sistema digestivo, promovendo uma digestão mais eficiente ao longo do dia. Além disso, o limão tem propriedades naturais de desintoxicação, que podem ajudar a eliminar toxinas e resíduos do corpo, promovendo a saúde do fígado e dos rins. 4. Promove a saúde da pele. O limão é uma fonte rica de antioxidantes, como a vitamina C, que podem ajudar a combater os danos causados pelos radicais livres e promover uma pele saudável e vibrante. Além disso, o ácido ascórbico presente no limão pode ajudar a clarear manchas escuras e uniformizar o tom da pele. Aplicar suco de limão diretamente na pele também pode ajudar a reduzir a oleosidade e prevenir acne, graças às suas propriedades astringentes. 5. Auxilia na perda de peso. O limão pode ser um aliado valioso para aqueles que estão tentando perder peso. Além de ser baixo em calorias, o limão contém fibras solúveis, que podem ajudar a aumentar a sensação de saciedade e reduzir o apetite. Além disso, beber água com limão antes das refeições pode ajudar a estimular o metabolismo e melhorar a digestão, promovendo a queima de gordura. O limão é uma fruta versátil e repleta de benefícios para a saúde. Seja consumido em sucos, chás, temperos ou até mesmo aplicado topicamente na pele, o limão pode ser incorporado facilmente em uma variedade de hábitos saudáveis. No entanto, é importante lembrar que o consumo excessivo de limão pode levar a problemas como erosão do esmalte dentário devido à acidez, por isso é recomendável consumi-lo com moderação e sempre em conjunto com uma dieta balanceada e estilo de vida saudável. Incorporar o limão em sua rotina diária pode ser uma maneira deliciosa e eficaz de promover a saúde e o bem-estar a longo prazo.